E aí, pessoal, estamos aí mais uma vez na saga dos serviços problemáticos aqui. Tô com meu amigo Frank aqui, ó. Problemática. E a gente está dessa vez aqui com uma Ford Export, motor 1.5 Dragon, tá? Aquele de 3 cilindros. É um carro muito bom, tá? Eu particularmente gosto muito do carro. Confortável, econômico, anda bem. Apesar de ser 3 cilindros, ele praticamente não vibra, porque ele tem um compensador de massa muito bom, tá? Ele tem um equilíbrio muito bom no motor. Mas tem o calcanhar de Aquiles dele, né? Que é praticamente idêntico ao dos 1.0, dos Ford Ka 1.0, né? Que a gente já passou muito, tem muito vídeo no canal falando sobre isso. Que é a famosa correia dentada banhada em óleo. A diferença desse motor, do motor Dragon para o outro, é que no caso aqui, por exemplo, para você fazer a substituição da correia, que é com 160 mil quilômetros, não precisa remover o cárter, mas nós sugerimos que faça a desmontagem do cárter para poder limpar o pescador, porque com o óleo correto ou não, dá uma certa degradação na correia sim, tá? E até inclusive nesse caso aqui, o pessoal não estava usando o óleo, é um carro de locadora, não estava usando o óleo original, tá? E com isso a correia tende a degradar de uma forma muito mais rápida, né? E também de uma forma muito forte, né? E assim, basta limpar o pescador e trocar a correia? Não, tá? Esse motor especificamente ele é mais perigoso, tá? Porque o que acontece aqui? Ele joga muito essas partículas, né? Passa pelo filtro de óleo, consegue passar pelo filtro. Na verdade, elas não chegam nem a descer somente no cárter, né? Ele, com o motor funcionando, ele vai espalhando essas partículas, então nem sempre ela é absorvida pelo filtro de óleo ou pelo pré-filtro da bomba de óleo, tá? Pescador da bomba de óleo. Como sabemos disso? Pelas válvulas do Vanos aqui, ó, tá? São aquelas válvulas que liberam a passagem para avançar o ponto, avançar e atrasar o ponto dos comandos, tá? Elas vão aqui, vai uma de cada lado, tá? Porque ele tem um comando variável. E dá uma olhada aqui, eu nem mexi direito para poder mostrar para vocês. Olha, isso aqui é tudo resíduo de correia, tá? Tudo resíduo de correia. Olha só, uma peneirinha bem fininha, né? Isso aqui quando entope, o carro começa a não funcionar direito, acender luz de injeção eletrônica, tá? Então tem que fazer uma limpeza muito bem feita no motor, tá? E de preferência limpa, roda um pouco, tira o cárter e faça a limpeza de novo, tá? Porque, olha só, os dois variadores do Vanos estão completamente contaminados, tá? Às vezes você faz a limpeza, mas essa sujeira aqui, ela desce e entope o pescador de novo, tá? Qual que é a implicância desse motor, no caso, com essa sujeira, né? Ele vai entupir o pescador. A bomba de óleo, a gente costuma dizer que ela vai infartar e vai deixar de puxar óleo o suficiente, né? E normalmente estraga, vira brequim, estraga os comandos de válvula, os mancaizinhos do comando. Então a gente fez a desmontagem aqui e deu uma verificada. O que está levemente riscado é isso aqui, mas é pouca coisa, tá? Isso aqui a gente não convém mexer. Vale a pena montar para ver como é que vai ficar o funcionamento, tá? Mas em compensação, em contrapartida, sobre o pescador, deixa eu mostrar aqui para vocês aqui. A gente tem aqui a bomba de óleo, foi desmontada, tá? E ela é ligada ao pescador junto com essa capa defletora de óleo aqui, tá? Então ele entra aqui dentro da bomba de óleo, tá? Aqui dessa forma. E o pescador ele segue aqui. A gente vira ao contrário, vê se consegue enxergar ele sujo ali, ó. Tá vendo? Então aqui assim, normalmente isso aqui é muito difícil você conseguir fazer uma limpeza, porque a peça ela é blindada, tá? Então assim, é muito difícil mesmo você conseguir tirar toda essa sujeira. Certo pelo certo aqui, ó, a troca dessa peça, do defletor e da bomba de óleo, tá? Que ela sofre com a falta de lubrificação. Outra coisa que implica também, eu quero até deixar bem claro, arruma um paninho aí pra mim, por favor. Uma coisa que quero deixar bem claro aqui com vocês é o seguinte: o compensador de massa desse motor, tá? Essa peça aqui, ele tem dois mancais que vai embaixo, tá? Eles têm a posição deles certinho, ó. O R aqui, ó, é da parte traseira, tá? E o Fzinho aqui, que ele tem até uma lubrificação lateral, vai aqui na frente, tá? Ele tem um F aqui, ó, na peça, tá? É bronzina mesmo. Então esses casquilhos aqui estão bons, não danificaram.
comando, ainda bem, né? Então a gente vai fazer a substituição da bomba de óleo aqui e não vamos mexer no motor por enquanto, a princípio. Vamos funcionar para ver como é que ele vai ficar. Então vamos lá. O que acontece aqui com essa versão de motor? Isso aqui é o Dragon, tá? Esse carro, ele é... Bom, antes de falar do ano do carro, o fabricante da ferramenta, eu não gosto muito de passar certas informações, porque a gente vai baseado, às vezes, em informações que a gente acha que é sólida, mas nem sempre é, tá? Por quê? O fabricante da ferramenta diz aqui que essa ferramenta dá a aplicação em 2 motores desses Dragons, tem 2 variações. Qual que é? No compensador de massa mesmo. Um deles não tem essa peça aqui, tá? Ela tem uma arruela compensadora, muito mais fácil de mexer, no caso. Esse motor aqui você precisa, até para substituir a correia dentada, você precisa de uma mão de obra adicional, porque sozinho o mecânico não troca, tá? Porque ele tem na polia do virabrequim ali, na parte inferior, ele tem uma engrenagem que tem que dar uma pré-carga nela, tá? E ela abrange essas 2 engrenagens lá embaixo. Então assim, eu não vou explicar exatamente aí como é a troca da correia, assim, eu acho que não... Eu já fiz muito isso, mas eu acabo me aborrecendo um pouco, porque a galera do mimimi aí acaba me aborrecendo um pouco nessa questão. Ah, por que não fez dessa forma? Por que não fez da outra? Sabe? Aí acaba desanimando. Então estou falando especificamente do problema do carro, tá? Não é uma perseguição à marca, tá? Já fizemos acho que uns 3 motores desse Dragon, né? E eu peguei essas 2 variações de motor. Mas vamos lá, o fabricante, ele diz o seguinte, que essa ferramenta, parte das peças que vão nessa ferramenta de sincronismo, ela abrange até o motor, até os veículos fabricados até 13 de agosto de 2018. Posterior a esse, seria um outro sistema, como eu falei, que não usa essas bronzinas, não usa esse comando aqui, tá? Não usa esse compensador de massa pesado, tá? Mas, nesse caso aqui, esse carro, ele é 2019, 2020, tá? Modelo 2020, ou seja, a informação que o fabricante da ferramenta passou não bate, tá? Porque tá usando-se o motor, teoricamente, estava sendo montado nos carros até 13 de agosto de 2018. Então, como o carro é 2020, tá? Nós estamos em 2021 e estamos usando esse motor aqui. Já peguei com outro motor com a variação mais nova, com a versão 2019. Então, acho que não existe uma regra, tá? Mas a ferramenta em si, você compra ela completinha ali da Raven, tá? Não gosto de falar marca, mas todo mundo conhece a caixa ali, a Raven. Ela vem com aplicação para fazer a montagem dos 2 motores. A outra variação é muito mais fácil, você consegue trocar sozinho. Inclusive é mais fácil do que você trocar dos 1.0, tá? Sem a ferramenta, nem se aventure, você mecânico que não tem a ferramenta, nem se aventure a mexer com isso aqui, tá? Porque você não consegue trocar, vai ficar fora, vai dar problema, o cliente vai reclamar, o carro vai ficar ruim, tá? Uma outra característica desse carro também, da EcoSport, especificamente a EcoSport, é essa caixa aqui do filtro de ar. A gente consegue ver aqui, ó, que passaram uma fita nela aqui, porque ela vibra todinha. O que acontece? Se você acelera o carro faz uma vibração muito forte, que é essa caixa aqui com problema. Pega a nova lá dentro do carro, por favor, tá no banco do passageiro, por gentileza, que eu vou mostrar. Então é um defeito aqui característico, tá, da marca. Não estou dizendo que Ford é ruim, tá? Pelo amor de Deus, não é isso. Mas você tem uma atenção especial no uso do óleo correto, tá? O óleo específico da concessionária tem que ser comprado lá, óleo, filtro de óleo, tá? Que ele vai ajudar essa correia a durar mais tempo, né? Então eles pedem, que uma correia é bem fibrosa, eles pedem para fazer a substituição a cada 160 mil quilômetros. Estou aguardando ali o Frank trazer a peça aqui. Isso, original, tá? Mostra aqui, só tem original. Tá? Eu não sei, para vocês tem essa Export, é importante até vocês verificarem se não tem um recall, tá? Você tem uma caixa de filtro de ar vibrando aqui, é importante ver se não tem um recall, tá? É essa peça aqui, assim, assim, exatamente assim, tá? Ligada aqui. Então ela vibra bastante. Você acelera, ela vibra bastante aqui e acaba fazendo um barulho desagradável. Então, já aproveitando a deixa do motor,
Tô gravando o vídeo aí em alta definição, só que quando a gente passa, eu só tenho 10 minutos de alta definição, depois eu tenho que pausar o vídeo e começar de novo. Só que quando eu consigo encaminhar ele em alta definição para o YouTube, até fica legal, mas quando eu preciso unir um vídeo com o outro, o programa que a gente faz essa união, essa edição do vídeo, ele derruba muita qualidade, então é bem provável que a qualidade não esteja muito boa da imagem, tá? Mas a gente procura fazer o melhor possível. O foco em si aqui é mostrar o defeito do carro aqui, né? Nem ensinar como fazer o serviço, tá? Isso aí não estou fazendo mais, mas mostrando o problema aqui. Bom, então, vamos levantar o carro aqui, eu vou mostrar pra vocês por baixo aqui como é que tá. Bom, aqui ó, é a correia dentada, tá? Dá pra ver aqui nitidamente que ela tá soltando a fibra dela, tá? Tá claro. Isso aí tá bem claro. E aqui são os resíduos que ficam, eu já mostrei, né? Os resíduos que ficam dela infartando o pescador de óleo. Com isso tudo, o que acontece? O motor começa a fazer barulho, começa a bater, começa a rajar, né? Então tem que parar o quanto antes. Acendeu luz de óleo desses carros, encosta. Lugar seguro ali, acostamento, pisca-alerta, triângulo atrás, porque o motor vai parar se você insistir. E é o seguinte, até onde eu queria chegar agora. Esse motor aqui, atualmente, a gente está no mês de março, no finalzinho, né, do mês de março, dia 16 hoje, né? E não tem peça, a Ford não fornece bronzina sob medida, tá? Não fornece nada disso. O motor desse aí, e o mercado paralelo por enquanto também não tem nada. Tá difícil demais comprar peça para esse motor por enquanto. E agora com a Ford provavelmente saindo aí do segmento aí dessa linha aqui, né, e provavelmente do Brasil, a gente não sabe, eu não sei exatamente como é que tá esse pé, mas não tem peça. Então o motor desse aí deu problema, rajou, é bem provável que você precise comprar outro, tá? Isso aí seguro não cobre, então cabe muito cabe muito a manutenção. Quem tem um carro desse tem que fazer a manutenção. Aí o pessoal reclama, pô Alexandre, mas é caro para trocar uma correia desse carro. Gente, não é caro. A mão de obra não é cara. O que são caras são as peças, tá? Essa correinha aqui, original, vamos supor que seu carro aconteceu isso aqui, tá? Putz, não chegou nem aos 160 mil. Vai precisar trocar essa correia. Essa correia custa R$810 atualmente, tá? Na Ford, só tem original, tá? E só também recomendaria colocar original, já que ela trabalha num sistema assim muito severo, né? Que é o trabalhando em cima do óleo, né? Isso aqui, na minha opinião, teria que ser corrente. Se fosse corrente, putz, estava resolvido o problema. Nem te fala, muitos de vocês dizem nos comentários: não, mas eu tenho um Ford Ka que tá com tantos mil, eu tenho um Export que tá com tantos mil e não deu defeito. Gente, a gente tá falando de um ticket médio, a gente atende pelo menos 25%, 30%, até uns 40% aí. Normalmente é o fluxo nosso aí dos veículos da Ford. Então dá muito, pelo ticket médio a gente pode afirmar que dá muito problema, tá? Então assim, se tivesse uma corrente aqui seria ótimo, o motor seria perfeito, tá? Mas como não tem, para resolver esse problema é a correia mesmo. Então ela custa R$810, a bomba de óleo custa R$1.300, o copinho aqui com pescador eu nem sei quanto que é, o defletorzinho aqui, eu nem botei o defletor quanto que é, mas basicamente é isso. A mão de obra, gente, vai ter que tirar a tampa de válvula, tem que desmontar aqui o corpo aqui da traseira aqui da bomba, né? Só a polia do motor para tirar, você gasta umas 2 horas. Tem que ter um elevador para fazer o serviço direito, você entendeu? Então assim, mão de obra aí você gasta aí a média de R$800 de mão de obra, o resto é tudo peça. Eu não acho justo pagar R$810 numa correia dentada e achar que a mão de obra tá cara, você entendeu? Não tá, porque a gente precisa também de uma mão de obra especializada, levando em consideração que você tem um mecânico bom para estar executando esse tipo de serviço. Tem o Frank aqui, tá especializado nisso, ele só faz Ford por enquanto aqui com a gente, né? E aí é o que acontece. Deixa eu ver aqui o que é mais. Então é isso, né? Então tem que fazer a desmontagem aqui da tampa frontal aqui para poder fazer a troca da correia. Lembrando que essa polia aqui é perigosa. Mostra aqui, ó. Aponta aqui. Ela tem 2 engrenagens, uma por dentro da outra, tá?
Então ela tem que estar bem marcadinha na hora de desmontar. Tem um ponto aqui, ó. Eu marquei. Ele tem 2 pontinhos aqui lá no fundo do motor, dá pra ver. Dá pra ver aqui, ó. Bem aqui onde nós marcamos aqui, tem 2 pontinhos que casa com a setinha lá no fundo, tá? Só que essa engrenagem aqui que é o problema. Dá uma olhada aqui, filma ela aqui por baixo, ó. Dá pra ver que elas são 2, tá vendo? Então ela acaba desmontando, tá? Então é um trabalhinho bem forte, né? Então, pra você ter um mecânico especializado, um cara especializado pra tá fazendo esse tipo de serviço, você tem que pagar um salário justo pro cara. Então assim, a mão de obra, gente, mais a da oficina, a mão de obra, ela não é cara em vista do que custam as peças, tá? Então pra quem tem esse carro, muita atenção, muito cuidado, tá? Faça regularmente as revisões, de preferência aí, eu diria que a cada uns 40 mil quilômetros, já que você usa o óleo original, 40 mil quilômetros, se possível, tira o cárter, você vai gastar aí uns 400 reais, mas tira o cárter, 400, 500 reais, tira o cárter, dá uma olhada no pescador que você salva o motor desse aí, tá? Por conta desse tipo de problema. Nunca vimos nenhum carro desse chegar, pelo menos aqui na oficina, aos 160 mil quilômetros, que é o tempo de troca da correia, antes de dar o defeito. Sempre dá o defeito antes, tá? Pelo menos nos que a gente acompanha. Chega na oficina porque chega com um problema, né? Agora não sei no dia a dia por aí. Logo trabalhamos com muitos veículos de locadora, né? Então eles estão sempre aqui. Então é isso aí, pessoal. Espero ter esclarecido aí as dúvidas aí. Se vocês tiverem alguma dúvida, alguma crítica, alguma sugestão, deixa aí embaixo nos comentários, tá? O que eu puder responder, eu vou responder para vocês. Se tiver tempo de fazer, de responder, né? Nem todos eu consigo responder, porque a nossa vida aqui é muito corrida aqui. Só o Frank sabe aí, o próprio câmera boy aí, o Richardson, sabe como é corrido aqui. Até para gravar esse vídeo aqui, a gente faz o que? Pelo menos umas 2 horas, 3 horas aí, que tá tentando gravar esse vídeo aí. Então é isso aí, pessoal. Vou deixar também o site da oficina aí embaixo, tá? Na descrição. Lá tem o site, tem o telefone, vocês entram no site, telefone, conseguem pegar o meu número. Não deixo aqui nos vídeos, porque senão o meu telefone vira um inferno depois. Então, se vocês quiserem falar comigo, acessa o site, pega o telefone no escritório com as meninas. E é isso aí. E quero aproveitar também e agradecer, né? Agora a gente também tá acabamos de completar os 10 mil inscritos, tá? Agradecer a todos vocês aí, agradecer a galera, a equipe inteira aqui. Meu sonho era juntar todo mundo aqui e conseguir fazer um vídeo com todo mundo, mas infelizmente não dá, é muito corrido, cada um na sua tarefa. Só para conseguir parar 2 caras aqui, eu tô há mais de 2 horas tentando, então é difícil, gente. Então, mas aí, estamos com 10 mil inscritos, a casa tá cheia, tá? E é isso aí, muito obrigado.